Outro dia, o professor João César de Castro Rocha deu aqui para vocês, para os nossos seguidores, uma aula brilhante, do que representa você anistiar golpistas. É. Eles voltam e eles tentarão, né? O problema da fala do Múcio, ele fica o tempo todo, e nessa entrevista ele volta a dizer isso, que o golpe não aconteceu graças às Forças Armadas. Não é isso, Múcio, desculpa. Isso não é verdade. E você fica repetindo uma coisa que não é verdade. O golpe não aconteceu porque havia sim uma divisão entre militares golpistas e militares legalistas. Não havia comando, apesar de inúmeras ações no sentido de propiciar aquele território livre para tentativa de golpe, mas o comandante Mor viajou. O secretário de Segurança do Distrito Federal também estava ausente. Então, eles queriam dar um golpe sem sujar as mãos. Foi por isso que o golpe não aconteceu. Agora, dizer o golpe não aconteceu por causa das Forças Armadas não é verdade, né? Ele fica querendo, então, livrar a cara da instituição, né? Coisa que, assim, não é. A gente não pode, de fato, confundir a instituição com quem cometeu cada crime, seja como mentor intelectual, seja porque escreveu carta incitando outros militares da ativa a participar, né? Tem a famosa carta dos coronéis da ativa, que foi espalhada entre militares da ativa. Isso tudo o inquérito vai mostrar. Quem são essas pessoas? Agora dizer, o golpe foi evitado por causa das Forças Armadas? Não, isso É, não é eles têm verdade.